Olá, eu sou o Luciano Leite e eu vou mostrar essa G3 da Imbera. Reclamação, não gela o refrigerante, fica quente. Olha só, a gente já escutou o térmico liberando energia para o compressor. Olha só, a gente já escutou o térmico interrompendo a energia para o compressor e não conseguiu partir por algum motivo. Agora nós vamos retirar a saia aqui da geladeira e verificar o compressor e os componentes. Ok, já aqui retirando o parafuso, vamos tirar a saia e vamos ter acesso aqui ao compressor. Vamos puxar a unidade para frente. Vamos puxar a unidade para frente. Mais um pouquinho. Mais um pouco. Ok. Vamos desmontar os componentes para fazer os testes. Bom, aqui nós temos um capacitor de 145 a 175. Vamos ligar aqui o capacímetro, conforme aqui a especificação do capacitor. Vamos plugar aqui no conector e no outro conector. Olha só, está dando 36,8. Dessa maneira o compressor não consegue partir. Vou abrir esse capacitor aqui para vocês verem. Aqui. Deixa eu puxar. Aqui abrimos, olha só. Tá estourado ele. Olha só o material dele. Deixa eu ressecar o líquido. Bem, vamos aqui colocar um capacitor novo, retirar o velho e ver o funcionamento do compressor. Já colocamos o capacitor novo para fazer o teste. Agora vamos ligar na energia. Aqui já o controlador já está mostrando a configuração dele. Olha só. Temperatura 23. O compressor já partiu. Olha só. Começando a condensar. Vamos aproveitar e fazer uma limpeza aqui. Vamos agora colocar aqui a capa da borneira e fixar o capacitor.
Vamos voltar com a saia, fixando ela. Ok. Até a próxima, pessoal.